Você sabia de um experimento que transformou macacos em uma espécie letal? Era 1970, uma ilha remota no meio do oceano. Um laboratório secreto injetou 12 espécies diferentes de veneno direto no sangue dos macacos. Veneno de cobra, escorpião, rã venenosa, tudo. No começo eles pareciam normais. Depois, começaram a mudar. As presas cresceram mais afiadas. O veneno vazava pela pele. Eles viraram resistentes e viraram uma nova espécie. Um dia, os macacos fugiram da ilha. Matavam tudo que era humano. Pescadores sumiram. O governo declarou a ilha proibida para sempre. Agora a ilha é habitada por uma nova espécie venenosa e macabra, que matam com um toque. Eles observam os humanos como predadores. Ninguém sabe o que realmente aconteceu naquela ilha. Talvez o maior segredo dessa ilha nunca tenha saído à tona.